escritor Edson Amâncio lançou neste final de semana, aqui no centro da cidade, o livro Meu Dostoi... Eita, vou repetir. Dostoiévski. É, sim. Os minutos finais. Acompanhe a reportagem da Sara Bellini. O neurocirurgião Edson Amâncio lançou seu livro intitulado Meu Dostoiévski, Os Minutos Finais, neste final de semana em Santos. O escritor sempre se interessou pelos casos de transtornos psíquicos que atingiram artistas e celebridades ao longo da história. O meu primeiro contato com Dostoiévski foi na minha adolescência, quando, numa livraria pública, eu me deparei com a recordação da Casa dos Mortos. Eu já era um leitor de gibi, de revista em quadrinhos, eu era um leitor desde sempre. Mas a leitura desse livro me deixou completamente desarvorado, muito interessado, eu reli. E logo em seguida eu dei um jeito de achar uma biografia dele. E para meu espanto, a biografia dele é tanto mais surpreendente quanto os próprios romances dele. E me envolvi de tal forma a conhecer o tetraneto dele. O médico e escritor viajou por diversos países para se aprofundar no tema e escrever a obra. Eu resolvi ir à Rússia à procura de vestígios dele. Antes de ir à Rússia, eu fiz uma viagem internacional que ele tinha feito quando ele já era um escritor famoso. Então, procurando os lugares onde ele morou, eu fui no cemitério onde a filha dele morreu, em Genebra. E, finalmente, nos últimos anos, uma das minhas viagens que eu fiz à Rússia, eu fui convidado para ler um texto que eu fiz e que foi traduzido para o francês, que se chama Um Término Possível para o Conto Inacabado de Dostoiévski, O Crocodilo. Ele escreveu esse conto, mas não terminou, mas deixou anotações de como ele conduziria esse conto. E eu, quando tive isso em mãos, em português, eu tive a paranoia e escrevi o conto O Término Possível. Pelo menos 3 décadas. Unir ciência e arte, ciência e literatura, né? Eu acho perfeito. No caso do Edson Amâncio, é um grande escritor. Já tem outros livros publicados, né? Não é novidade, né? Outra coisa que eu poderia falar, né, desse livro é a primeira biografia, né, de Dostoiévski em português brasileiro, né? Embora seja ficção também, porque o Edson é um grande pesquisador da obra e da vida, por conta da epilepsia, né, desse grande autor. Ele, como médico, foi estudar epilepsia e se apaixonou pela literatura, né? Mas é a primeira biografia ficcionada, né, do Dostoiévski no Brasil. Gente, corrigindo, Dostoiévski, me embananei na hora de falar Dostoiévski, Meu Dostoiévski, Os Minutos Finais, é o nome do livro do Edson Amâncio, lançamento, então, colocado aí no ar para você no Jornal Litoral.